acho que assim, quando você tem um sonho, você tem que focar, tem que ir. Às vezes parece que vai dar tudo errado, às vezes parece que não tem um caminho pra dar certo. Mas você vê, acabamos de passar um exemplo fantástico aqui. Então, é isso aí, galera. É fazer, parabéns por ter feito, ter começado. Eu acho que muita gente não faz porque não começa. Não começou, velho. Agora vai. Vai fazendo aos pouquinhos todo dia, constante. E uma hora vai. Obrigado aí por tudo. Valeu, galera.